tudo certinho com vocês. Essa semaninha eu aproveitei para tirar uma semaninha de férias num lugar que quem me acompanha até já viu outras vezes, que é aqui em Porto de Galinhas, na pousada Tabapitanga, gente. Dessa vez, ao invés de vir em janeiro, nas férias, como a gente sempre faz, o Fabiano teve um congresso. Então, como ele veio trabalhar no congresso, eu vou aproveitar para o quê? Para curtir um pouquinho aqui e tal. E aqui, gente, o esquema é o seguinte, ó. Aqui é uma pousada linda, eu já vi várias vezes. Vou dar um giro para vocês verem. Ó. O paisagismo daqui é muito lindo. E tem quartos que ficam no jardim, tem quartos que ficam com vista para o mar, tem quartos que ficam de frente para o mar. Então, assim, é muito especial. Ah, o que não muda muito é a estrutura de dentro do quarto. Na verdade, o que muda é só a localização de cada quarto, tá? E esse marzão aqui, gente, que fica na frente, é muito incrível. Eu vou dar uma volta por aqui para mostrar para vocês um pouco da pousada em si, tá? Aliás, eu vou deixar o site deles aqui, ó, é tabapitanga.com.br. E quem quiser vir para cá passear e falar que viu no blog, ou tem um desconto, ou tem um upgrade no quarto, você pega tipo um vista jardim e vai para um vista mar ou frente mar, depende do pacote que você pegar, tá? E outra coisa, aqui fica bem perto até de Recife, você desce no aeroporto em Recife, e se você entrar em contato com a Tabapitanga, eles têm indicação de um transfer, tudo bonitinho para trazer vocês para cá, e você paga e dá tudo certo, tá? Agora eu vou mostrar a recepção aqui e onde que fica o marzão, porque é pé na areia, e o mar daqui, gente, é tipo, meu, não precisa nem passear, de verdade mesmo, de tão bom que é. Vem cá. Ó, aqui é a chegada na recepção. Tá bem ali em cima. É bem legal. Pra cá vai ter quartos. E pra cá fica uma sala de TV. Ó. Deixa eu chegar pertinho pra vocês verem melhor. Uma sala de TV. E pra cá a gente tem uma piscina. Com o bar da piscina aqui. E é uma piscina deliciosa, assim, quando tava com a maré mais alta, que fica o mar um pouco mais forte, eu vinha pra cá. Ó. Agora vamos descer pra mostrar o marzão. Tá vendo o marzão lá embaixo já, ó? Lá já tá o mar. Ah, uma outra coisa, o café da manhã é aqui. Então aqui tem as frutinhas, a tapioca, tem tudo que a gente adora, assim. Aliás, eles são super queridos. Se você quer alguma coisa diferente e não tem, eles fazem pra gente, sabe? É realmente muito bom. E aliás, almoçar aqui à tarde, sentadinho na beirada da piscina, vendo esse mar, é um negócio assim, tipo, fenomenal mesmo, tá? Muita gente me perguntou também de passeio. Os passeios você pode fazer, gente. Aqui mesmo na pousada tem um guichê, uma empresa de turismo. Então tem vários passeios legais pra fazer, assim, de buggy, você pode do muro alto até o mangue para ver cavalo marinho, essas coisas. Tem a Praia de Carneiros, que é maravilhosa também. Se dessa vez eu decidi não fazer nenhum passeio, porque eu já tô aqui, a sexta vez que eu tô aqui. Pensa se eu não gostei desse lugar, né? Com a sexta vez que eu tô aqui, eu decidi dessa vez curtir aqui. E também o Fabiano tava no congresso, não dava para eu ficar saindo demais, então eu aproveitei para ficar mais curtindo. Mas eu amo esse mar aqui na frente da pousada, que eu vou mostrar pra vocês agora. Aqui, ó, tem uma escadinha. Vamos descer aqui. Aqui passa a vigilância, gente, porque aqui tem desova de tartarugas. Então eles sempre passam pra ver se tá tudo certo e tal. E olha esse marzão, gente. Hoje tá chovendo, que é uma pena, mas daqui a pouquinho o clima abre, ó. Pra cá já tá sol. E o legal, não sei se vocês vão conseguir ver, aqui tem uma barreira de coral, ó. Tá vendo? Formando todinha aqui. Se você anda pra cá, nesse sentido, tipo, 5 minutos, gente, daqui a pouquinho já tem piscina natural aqui. Então você pode alugar snorkel aqui na pousada e ir lá nadar com os peixinhos. Aí até tem uns senhores que vendem ração pra peixe mesmo, que você pode jogar assim, e os peixinhos vêm todo na sua mão. E eu vou mostrar isso pra vocês agora. We'll be right back.
daqui à noite também, que é aqui pra trás, né? A gente pega um táxi, tem ponto de táxi aqui na pousada. Então é bem fácil de ir e de voltar. O centrinho é muito movimentado, assim, de gente bonita, tem restaurantes legais, tem restaurantes de todos os preços. Então você fica meio que se sentindo em casa, sabe? As pessoas são muito educadas, acolhedoras, assim. Realmente é muito, muito, muito legal, tá? Então, gente, agora eu vou fechar a minha malinha, porque eu tô indo embora, morrendo de saudade. Por isso que eu volto aqui todo ano, porque eu amo demais esse lugar. Às vezes eu fico aqui, ó, nem saio daqui. Não precisa sair, gente. Tão lindo que não precisa sair. Então é isso, quem quiser vir pra cá passear. Ah, ainda tem spa aqui também, vocês podem fazer massagem. Ontem eu fiz minha unha. Tem, gente, é divino. Lua de mel, maravilhoso. Aniversário de casamento. Quem quiser vir passear aqui, ó, só vai sair no lucro, tá? Então agora eu vou voltar pro meu quarto, que é pro lado de cá. Vou voltar pro meu quarto, terminar minha malinha e vou embora daqui chorando, já pensando quando que eu vou voltar de novo, né? Então é isso. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima.